Uma erupção no Sol gerou um alerta de tempestade geomagnética para a Terra. A tempestade geomagnética impactou o campo magnético hoje cedo. A velocidade do vento solar é superior a 500 km por segundo. Isso pode alterar a atividade sísmica. Nos próximos 2 dias, teremos períodos de tempestades geomagnéticas até terça-feira. Alguns terremotos de magnitude maiores que 5,5 também são esperados, e há também a possibilidade de algum grande evento. Toda a região da América Central e do Sul deve estar em alerta. Se espera que essa ejeção de massa coronal atinja o campo magnético da Terra no final deste domingo até o início de segunda-feira. A NOAA já emitiu um relógio de tempestade geomagnética para um evento G2 moderado. A erupção solar aconteceu há 2 dias atrás e durante um período de 12 horas, uma enorme quantidade de energia deixou o Sol. Os cientistas ficaram muito preocupados pelos impactos que a Terra pode sofrer a partir desses eventos. No primeiro impacto, pode ocorrer flutuações da rede elétrica na Terra. Também é possível que haja falhas nas comunicações de rádio e sistemas elétricos, como internet, GPS, sinais de HF e alguns pequenos apagões. Toda a região da América Central à Colômbia tem 58% de chance de um terremoto de magnitude 7 nos próximos 7 dias. As áreas de maior estresse são o México, a fronteira com a Guatemala, Costa Rica e Panamá. Mas não está descartado também que isso possa acontecer na Colômbia. Essas informações é para que fiquemos atentos como uma forma de prevenção. Essa é apenas uma possibilidade. Não há necessidade de ficar alarmado, mas em alerta. Algumas outras áreas também devem ser observadas durante essa tempestade geomagnética, que são as regiões ao redor do Mediterrâneo e do sul da Europa, especialmente Grécia, Turquia, França e Portugal. E também toda a região do Caribe, desde as Ilhas Caimão e Jamaica até as ilhas do Arco Vulcânico. Muy fuerte terremoto de magnitud 6.7 a 11 kilómetros de profundidad sacude Filipinas e Indonesia. El Servicio Geológico de los Estados Unidos informó de un terremoto de magnitud 6.7 en Filipinas, cerca de Tagbac, occidental Mindoro, Mimaropa. El terremoto ocurrió temprano en la mañana del lunes 14 de marzo de 2022 a las 5:06 am hora local, a una profundidad moderadamente superficial de 33 kilómetros. La magnitud exacta, el epicentro y la profundidad del terremoto podrían revisarse en las próximas horas o minutos a medida que los sismólogos revisen los datos y refinen sus cálculos o cuando otras agencias emitan su informe. Más tarde, Geociencia Australia emitió un segundo informe que lo catalogó como un terremoto de magnitud 6.5. Otras agencias que informaron sobre el mismo terremoto incluyen el Centro Alemán de Investigación de Geociencias,
PFZ con una magnitud de 6.5, el Instituto Filipino de Vulcanología y Sismología Philbox con una magnitud de 5.7, la Réseau National del RENAS de Francia con una magnitud de 5.8 y el Centro Sismológico Europeo Mediterráneo con una magnitud de 6.5. Generalmente, los terremotos de esta magnitud son registrados por más de una agencia y los resultados pueden variar, y los informes posteriores que llegan después del primero a menudo muestran más precisión. Con base en los datos sísmicos preliminares, el sismo debería haber sido sentido ampliamente por casi todos en el área del epicentro. Podría haber causado daños leves a moderados.